Micro e macro. Lembra aquela atividade que você fez? Ela foi na rua, foi individual, onde você escolheu um cenário e ficou olhando para aquele cenário no foco aberto, no macro. Depois você olhou para o micro, escolheu uma coisinha só e colocou toda a sua atenção, todo o seu foco só naquela coisinha. Depois você abriu novamente a sua percepção e voltou para o cenário. E lembra que, não sei se com você aconteceu, mas com muitos ali, quando a pessoa volta para aquele cenário, depois de ter olhado para um ponto só, para o micro, ao voltar para o cenário, ela percebeu mudanças, variações em sua percepção sensorial. Então, em relação às questões visuais, às vezes a pessoa viu mais cores, viu mais detalhes, viu mais contraste. Às vezes foram em relação a percepções auditivas, quando você no exercício treinou também a sua acuidade sensorial sobre o canal auditivo. Então, quando a pessoa volta, ela ouve mais sons. Ou então, em relação à sinestesia, quando ela volta, ela tem sensações diferentes. Então, aquele exercício, ele estava propondo você fazer um treino para aguçar os seus sentidos visual, auditivo, sinestésico. O exercício consiste em você, no caso do visual, escolher um cenário, olhar para este cenário sem fixar em algo. Sempre que fixar em algo, volta para o cenário, olha para o todo. Ao mesmo tempo que olha tudo, não olha nada. O olhar no todo, no conjunto, um foco aberto. Depois, você escolhe uma coisinha só. O menor possível, a menor coisinha possível. Então, por exemplo, uma pedrinha no chão e fica olhando só para ela, só para aquela pequena pedrinha. Depois de uns 2 minutos mais ou menos, você volta a sua visão para o cenário. E aí, talvez você se recorde que muitos ali, ao voltarem a visão para o cenário, para o foco aberto, percebiam detalhes diferentes. Aí fizeram o mesmo treino em relação ao auditivo. No auditivo, você ouve tudo ao mesmo tempo, sem dedicar a sua atenção a um som em específico. Ouço tudo ao mesmo tempo. Depois, dá atenção a um som em específico, apenas um som em específico, de forma a centralizar o seu canal auditivo só no som escolhido. Depois de uns 2 minutos mais ou menos, volta a sua audição para o todo e, ouvindo o todo, percebe os detalhes. E, enfim, em relação à sinestesia, você percebe todo o seu corpo ao mesmo tempo, sem fixar-se em pontos específicos. Percebe o corpo todo ao mesmo tempo. Depois de uns 2 minutos, escolhe um ponto do seu corpo para perceber este ponto em específico. Lembra que nesse momento da sinestesia não é para você olhar para uma parte do seu corpo em específica, porque daí você estaria treinando o visual. É simplesmente para você sentir. Então, por exemplo, sentir o batimento cardíaco, sentir a respiração acontecendo normalmente, sentir determinada temperatura, determinado trepidar, enfim. Uma vez que tenha sentido uma parte em específica, depois de uns 2 minutos, volta para sentir o corpo todo ao mesmo tempo e observar os detalhes. Quando nós mudamos o nosso foco em relação ao micro, em relação ao macro, o que nós estamos fazendo é um treino de foco. No caso do micro, o foco é um foco estreito. No caso do macro, o foco é um foco aberto. O foco estreito, ele acontece naturalmente e espontaneamente em nossa vida, em nosso dia a dia. Quando você coloca o seu foco de forma estreita,
você fixa a sua mente em determinado ponto. Então, muito comum acontecer assim: você comete um erro, a sua mente trava naquele erro, o foco fica estreito em relação àquilo. E às vezes você tem uma dificuldade para ressignificar aquele erro cometido. No foco aberto, o foco aberto, ele muitas vezes acontece quando você não consegue perceber alguns detalhes importantes. A pessoa às vezes ela tem uma facilidade para enxergar o conjunto das coisas, mas não está percebendo pequenos detalhes que muitas vezes podem fazer a diferença. Então, um exemplo no dia a dia. Às vezes a pessoa está muito ligado em proporcionar qualidade de vida para a sua família. Então, o foco está aberto em relação a isso, porque é uma pessoa que pensa grande, uma pessoa que pensa além, uma pessoa que tem sacadas assim bastante expressivas. Então, tem uma mentalidade às vezes até aberta para esta área onde ela se dedica a ganhar dinheiro e oferecer qualidade de vida para si e para sua família. Mas às vezes está faltando um foco estreito, está deixando de perceber alguns problemas que está causando dentro de casa, às vezes, né? Ou então com algum amigo, ou então com algum colaborador, funcionário. Porque a mentalidade ela está tão aberta para ganhar dinheiro, para fazer isso e para fazer aquilo, que está deixando de perceber pequenos detalhes dentro de casa. Então, às vezes, não está dando atenção para o filho. A mentalidade está muito aberta a fim de oferecer o máximo de qualidade de vida, conforto em si, mas está deixando de perceber que o filho está querendo só um abraço. Às vezes você está oferecendo uma coisa gigantesca para alguém e essa pessoa só está esperando um beijo, só está esperando um abraço, só está esperando você dar um pouco mais de atenção, está só esperando você olhar para ela. Então, foco aberto e foco fechado oferecem experiências diferentes. Micro e macro oferecem experiências diferentes. É importante, então, igual ao exercício que fizeram na rua, aprender a mudar o foco constantemente, a fim de perceber detalhes entre um e outro. Quando você vai para o micro, você percebe coisas muito específicas. Quando você volta para o macro, você consegue encontrar detalhes no macro que não estava percebendo antes, quando o foco só estava no macro. E o oposto é verdadeiro. Então, quando você aprende a desenvolver a sua acuidade sensorial, aguçar os seus sentidos para perceber as coisas no micro, perceber as coisas no macro, você aumenta o seu poder de flexibilizar as suas ações, de mudar os seus resultados e de controlar os seus sistemas. Foco estreito, ele causa muito mais estresse. Foco aberto, ele causa muito mais conforto. Então, muitas vezes o nosso foco acaba ficando aberto porque consciente ou inconscientemente, mais inconscientemente do que consciente, nós queremos nos sentir confortáveis. Entretanto, algumas vezes é importante você estreitar o seu foco para perceber questões específicas onde muitas vezes você encontra respostas que não estava encontrando em focos abertos. E o oposto é verdadeiro. Então, usar estas estratégias de abrir o foco, fechar o foco em relação às questões do seu dia a dia, da sua vida, para ajudar você a fazer pequenas diferenças que muitas vezes causam grandes diferenças. Curtiu o vídeo? Deixa um comentário, participa, interaja, porque a ideia, a iniciativa é exatamente esta: fazer você revisar o seu conteúdo e fazer você continuar participando, aprendendo e compartilhando aqui conosco. No próximo vídeo nós vamos então falar sobre rapport e desse momento, muito obrigado, muito sucesso, muita luz e muita paz. Valeu.